Ouve, amigo. Vai lá. Reivindicando aqui o tamanho do bombom, tá ligado? Você já comprou bombom, não comprou? Então, ela comprou um bombom grande. Então, depois você pega a sobremesa. Não é? Mas... Ela não vai nos ajudar. Vai querer. Ai, tá. Ai, bom. Aí tá. É porque eu tava trabalhando lá pra baixo. Ah, é que ele tem o pé na máquina. Tá segurando a minha perna, velho. Né? Tá lá com o bom. Tem que tocar de triste, Miquel. Tá rindo? Pode ir lá pra dentro, não, porque atrapalha o pessoal lá. O coordenador brigou com a gente que ela veio. Brigou? Coordenador. Pode ir dentro não, rapaz. Pode ir dentro não, rapaz. Aqui. Pode interromper o pessoal na sala não. Meia porta, vou ver. Parece aí no canto aí, ó. Pode tirar a porta aqui. Olha pra gente, ai, meu Deus, hoje eu logo hoje, já cheguei. Poxa, você tá vamos colocar meia dúvida, a gente tá na refeição, vem sobre medo, é isso? Eu vou ter que operar pelo X mesmo, bom. Tem jeito. Não. Direita aí, rapaz. Já ajudou na hora, velho. Usa a muleta aí, rapaz. Vem com. Aí. Aí. Fala assim, o bombom pra não machucadinho, tá ligado? E aí, tio?